Como deve ser a comunicação de uma grande rede de franquias? É isso que eu converso agora com o Sandro Rego, que é gerente de comunicação do Boticário. Sandro, como é que é feita a comunicação no caso do Boticário? No Boticário a gente tem, a minha área especificamente, a gente cuida de comunicação corporativa, que inclui aí toda a parte de relacionamento institucional, toda a parte de comunicação, de orientação da comunicação para comunicação interna e assessoria de imprensa também. Como é que você consegue coordenar tudo isso e ainda ter presença constante na mídia? Como é que você faz essa ligação? É um conjunto de fatores, né? A gente tem uma boa equipe trabalhando, a gente tem um produto muito gostoso e muito bom de ser vendido, no bom sentido, que é a imagem do Boticário, e a gente tem um carinho muito especial das pessoas. Então a gente, é muito mais prazeroso a gente conseguir fazer uma divulgação, uma comunicação de uma marca que tem já já mora no coração das pessoas. Sandro, como é que você sente a receptividade da imprensa, de um modo geral, em relação à marca Boticário? Não, é muito boa. A gente tem vários tipos de abordagem de relacionamento com a imprensa. Desde a parte da imprensa de produtos, aí uma aproximação muito grande com as editoras de moda e beleza, das principais revistas do Brasil, quanto a parte de comunicação, a parte corporativa mesmo. A informação institucional, do grupo Boticário. Então a gente consegue administrar bem essa situação. A gente tem uma transparência muito grande, a gente consegue atingir e falar com todos os públicos de acordo com o interesse que a gente tem e de acordo com o interesse que eles têm também. Então a gente consegue atender esse relacionamento em uma via de duas mãos, que é super importante. E fazer uma boa comunicação custa caro, Sandro? Se tiver criatividade, não sai tão caro, não. A gente tem que ter bastante criatividade, originalidade e você conseguir transmitir na atuação com a imprensa toda a atmosfera, todo o espírito, todo o DNA que a marca tem. Então fica muito mais tranquilo de fazer isso. Sandro, vocês já estão usando as redes sociais para fazer divulgação da marca Boticário? A gente tem usado pontualmente, sim. A gente tem um trabalho, Boticário é um dos pioneiros a fazer um monitoramento de rede social. A gente tem um trabalho muito consistente nisso. A gente usa a rede social pontualmente de acordo com a nossa campanha. Então, se tem uma campanha, um lançamento específico de um produto ou uma data comemorativa, a gente tem uma intervenção, seja em Twitter, ou Facebook, Orkut, todas as redes. Qual que é a importância de um simpósio de comunicação como esse aqui da BF para uma empresa como o Boticário? Aqui é bacana para troca de experiências, né? Além de trocar experiências, está mais próximo também de outras realidades. E a gente consegue estar muito integrado nisso, entendendo um pouquinho quais são as carências, dificuldades e dividindo as boas experiências. Acho que isso que é bacana. Sandro, muito obrigada. E você vai dar palestra, né? Daqui a pouquinho. Qual que é o assunto da sua palestra? É sobre inovação e lançamento de produtos. E qual que é a grande inovação do Boticário para esse ano? Na palestra vocês vão ver um pouquinho mais, mas a questão é transmitir no lançamento, no evento, toda a atmosfera que está no produto desde a sua concepção, desde a sua, criação, desde a ideia original até você colocar na gôndola, lá na vitrine das nossas lojas. Então é importante fazer isso. Sandro, muito obrigado e boa palestra. Obrigado.